Hoje nós vamos trabalhar a dica dos moldes, né? Dona Aurora que me ajudou, que me relembrou, né, dessa técnica para a gente descobrir se o círculo vai dar certo, se não vai dar certo, ou pelo menos fica bem aproximado do que é a mudança que vai haver. Nessa circunferência, a mudança que vai haver se eu usar, por exemplo, o fio 4. Então, quando eu falo em molde, gente, eu falo em papel velho mesmo, papel já usado aqui, olha, é tudo sulfite de relatório que eu tinha feito e eu vou aproveitar agora para cortar o molde. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar no papel, então eu vou fazer o molde do fio 4. Nesse papel aqui, eu vou fazer o desenho. Tá dando pra. Tá certinho. Eu vou fazer o desenho aqui com a caneta do contorno de uma aba, certo? Faz os dentinhos tudo, porque na aula anterior eu dei aproximado o tamanho que vai dar, mas a gente ainda tem que descobrir. Se a circunferência aqui vai dar, né, certo para a gente fazer o trabalho completo. Agora é recortar. E nós vamos recortar na quantidade que está aqui, 6 abinhas. Então, eu vou voltar aqui com vocês com 6 moldes recortados. Vamos lá. Eu recortei os 6 aqui, mas a mesa é pequena, eu vou ter que mostrar 3 para vocês. Como que eu me ajeito com isto aqui? A gente coloca um aqui, olha, tá vendo? Mantém o círculo e põe a beirada para fora. Mantém o círculo, porque aqui é a parte verde que tá faltando. E olha aqui. Se ele formar esse desenho que a gente está vendo aqui na linha reta, a possibilidade dele dar certo está caminhando para 100%. Porque isso aqui é papel, gente. O papel ele não tem a maleabilidade do crochê. Olha aqui como ele se encaixou. Eu não sei se tá dando para ver se. Então, olha, a possibilidade dele dar certo é tá aí, foi para 100%. Porque isso aqui é papel, tá? Desencaixou aqui. Isso é para nós termos uma noção se vai dar certo. Ajeitei um pouquinho mais, tá? Aqui, como eu falei, é papel, né? Então a gente também vai ter a medida aproximada. Vamos colocar, deixa eu colocar aqui, porque vai. Olha, chegou aqui. Beleza. E essa parte aqui. Então, o que vai aumentar é o círculo que a gente não considerou na parte anterior. Então, no fio 4, ele vai poder chegar até 70 centímetros. Então, assim, a média que ele vai ficar ele é um pouquinho maior do que a regra que a gente colocou na outra vez, colocando um assim e o outro na sequência, porque a gente não considerou o meio. Então é assim, gente. Para ter a noção certa do tamanho, tem que fazer. Isso não tem por onde, vai ter que fazer. Agora, para saber mais ou menos, bom, então eu sei que vai ficar entre 65 e 70. 72, é mais ou menos isso que eu quero? Então no fio 4 é suficiente, tá? No fio 6, vocês vão fazer a mesma coisa. Vocês façam o desenho, olha aqui, ó. Ele tá passando, deixa eu pôr o nenhum dá para ver inteiro. Aqui do molde, ele tá passando, olha, esse tanto aqui. Então, a gente já sabe que esse molde serve, a gente pode usar. Vamos ver aqui na lateral maior. Então, se no fio 4 deu certo, então a expectativa do fio 6 é que ele vai ficar, em média,
uns 80 centímetros, vai ficar um tapetão, gente. Vai ficar lindo, maravilhoso. E já dá para, pode cortar o papel também nesse tamanho, faz a medida do jeito que eu fiz, e vocês vão ver que isso vai ajudar muito em vários tipos de trabalho, vários tipos de trabalho. Tá? É uma junção de técnica de desenho com técnica de molde de costura. São ferramentas que a gente tem para descobrir se o nosso trabalho vai dar certo ou não. Se vocês me perguntarem, Graça, você faria direto agora que você já fez o molde no fio 4 e tal? Você já faria direto no fio 6? Você confiaria no que você fez no fio 4? Confiaria sim, gente. Faria sem medo, porque a possibilidade pela distribuição do molde no fio 4 para o fio 6 não vai dar problema nenhum. Agora, se der, a gente tem que fazer as adaptações. Então, qual o conselho? Façam duas peças e unam. Se em três peças ficar um semicírculo, gente, se três peças, vocês façam três peças dessa daqui. Se montar o semicírculo, o trabalho está liberado. Ok? Gente, crochê é assim. Nós podemos dar uma noção, né, do que tem. Eu, com esses gabaritos aqui, agora eu já sei mais ou menos o que me espera se eu vou fazer um outro trabalho. Vou pegar naquele meu caderninho e vou colocar que no fio 4 ele ficou na linha de Tex 300 ele ficou com tantos centímetros, na linha no barbante fio 4 ele ficou com aproximadamente tantos centímetros, né? E observando esse desenho do trabalho, vai me ajudar muito em outros gabaritos, ok? Espero ter ajudado vocês. Muito obrigada e até a nossa próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau! What's wrong and why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.